Olá, pessoinhas. Como vocês podem notar, eu tô meio social hoje. Mas isso não é à toa. Uma ocasião como essa pede algo até melhor. Se você tá vendo esse vídeo é porque você é um sobrevivente. Eu, pelo menos, já sou pela terceira vez que eu me lembro. Se é que vocês estão sabendo, esses dias atrás teve mais um fim do mundo. Dia 22, pra ser mais exato. Só não teve muitos suicídios porque não fui tão avisado. E dessa vez tinha um jogo muito famoso no meio do assunto. Famoso porque eu ouço falar muito, mas nunca joguei. Pois bem, é o tal do Ragnarok, que traduzido do nórdico antigo, significa destino final dos deuses. Quero que o mundo acabe lacrado para eu morrer sambando. Segundo a lenda, Ragnarok é uma série de acontecimentos futuros, que inclui a morte de muita gente importante, incluindo alguns deuses como Thor e Loki, e depois disso vem alguns desastres naturais, para depois o mundo acabar em água para fechar com chave de ouro. E depois de tudo isso, os deuses renasceriam e a vida ressurgiria de um casal sobrevivente. Ou seja, se o Ragnarok aconteceu mesmo, você que tá vendo esse vídeo pode ser um do casal. E eu posso ser o outro do casal, se caso você for uma mulher. Mas se você não for, então entenda que o mundo não acabou em água. Pois bem, o mundo tá acabando sim, mas não é afogado, é hackeado. Por quê? Porque sim. E por causa do tal King Angela. King Angela pode te estrupar. Corre agora para o bate-papo, LOL. Pois é, o tal do tal King Angela é um aplicativo para criança. E sendo como tal, eu baixei no meu celular para vocês verem. Esse aplicativo é um daqueles que repetem o que você fala, assim como aquele Talking Tom, ou o gato falante para os mais restritos. Reza a lenda que um hacker havia se infiltrado no comando do aplicativo, e com isso as perguntas que eram feitas para a criança, pela gatinha do aplicativo, tinham suas respostas enviadas diretamente para o tal do hacker, que o tal era um estuprador e pedófilo. Até teve história falando que crianças foram sequestradas, e essa loucura toda veio por conta de um pequeno detalhe do ambiente. Dizem que no reflexo do olho da gatinha é possível ver o rosto de um cara. Balela, lógico. Porque eu imagino o quanto que um hacker ia querer ser desmascarado, e por isso ele colocaria o reflexo dele no olho do personagem principal. Só com uma mensagenzinha subliminar. O estuprador quer te pegar. Mas como já era esperado, isso é mentira. E acho que não precisa nem ser muito inteligente para entender isso, né? Vai ser difícil acontecer a putaria através de um aplicativo. Ainda mais um de uma empresa tão famosa como essa. A putaria acontece pelo mundo afora, nos rolês da vida. E para quando os rolês são para pessoas menores, tipo mais criança, o tal evento é chamado de rolezinho, que é o assunto de agora. Não só aqui no vídeo, mas eu já recebi convite para ir num. Tá, eu não fui, porque eu tinha medo do que acontecia lá. Mas depois eu comecei a ler sobre isso. E mesmo que essa não seja a realidade do tal evento, eu vou contar. Igor Rolezeiro. É mentira da Mary. Eu mal saio de casa e é por isso que eu gravo vídeos. Mas tanto faz. Rolezinho nada mais é que um encontro de jovens organizado pela internet. Não sei se eles combinam através de outro meio de comunicação, porque eu acho que carta deve ser um pouco difícil. É tipo você começar a distribuir já e comprar uns panetone para comemorar. Por isso que eu acho que é pela internet. Pois bem, em algumas edições os rolezinhos não tiveram boa fama, porque foram feitos em shoppings e os comerciantes não gostaram muito da ideia. Comprar um Big Apple para eu ir nessa bagaça. Mas se for ver pelo conceito do que é esses rolezinhos, não há nada de mal nisso. Mesmo porque são apenas encontros de jovens em locais públicos para se conhecerem melhor. Daí a forma de se conhecerem já pode deixar sua imaginação fluir, porque aí é de cada um. E eu não tô aqui para julgar putaria. Eles metem o louco e um pouco mais. Eu acho que a Maria pegou o vírus. Eu só quero vadear. Mas então vai de cada pessoa, sobre o que ela tá fazendo lá e sobre o que as outras pessoas fazem com ela. Por isso mesmo, sendo um cara que não curte muito rolê, eu tô aqui para acabar com o preconceito. Eu vou dar um tempinho para vocês ver a última vez os rolezinhos. Pronto, e agora o preconceito acabou. Eu vou ser rolezeira quando eu crescer. Até a Maria vai gandaiar um pouco, mas ela pode ir sozinha, porque eu não vou. Eu chego de salto alto e volto de carro rebaixado. Contando os plaquedes de 100. Bem, gente, eu vou ficando por. Bem, gente, eu vou ficando por aqui. Quem curtiu e quem não curtiu, clique em gostei. Comentem o que vocês acharam da nova intro do canal, porque foi feita em casa. E também queria avisar vocês que agora o vlog tem uma página no Facebook, cujo link se encontra na descrição, e que é para vocês curtirem. Porque sim, essa semana ainda vai ser meio desregulada a rotina. Por isso fiquem atentos à página do Facebook, que lá eu vou falando para vocês sobre a postagem de novos vídeos. Mas é isso. Se inscrevam no canal e até mais, Corujas da Lua.